Eu decidi ser atriz primeiro quando eu era criança. Eu achava lindo, eu via as atrizes e eu, nossa, eu ia pra frente do espelho, eu decorava tudo que elas diziam e tentava fazer a mesma coisa. E o que a gente tinha na infância era isso. O sonho de toda menina era o quê? Era ser Paquita. Barbie, loura, boneca, loura, é tudo louro, branco, liso, louro, branco, liso, louro, branco, liso, você em frente à TV, consumindo tudo aquilo, e você pulando, se divertindo, se achando que é aquilo. Eu não sou a Paquita porque não existe Paquita negra, então eu não sou a Paquita. Eu resolvi fazer teatro porque eu queria dar vida a diversos personagens, diversos papéis. Eu queria poder viver outras coisas que não fossem necessariamente minhas. Então foi um dos motivos que eu escolhi o curso, porque eu estava também muito em dúvida. Um dia eu queria fazer medicina, um dia eu queria ser médica, no outro advogada, no outro professora. E eu falei, gente, eu quero ser uma atriz. E daí eu decidi, fiz vestibular, comecei a cursar artes cênicas por esse desejo de ser várias coisas. Depois que eu entrei na faculdade, depois que eu comecei a me profissionalizar, que foi um momento de crise existencial praticamente. Por quê? Porque as atrizes negras, elas até hoje, em sua maioria, sempre dão vozes às mesmas narrativas. Sabe-se lá quando eu vou poder dar vida a uma médica? Sabe-se lá quando eu vou poder interpretar uma advogada? Sabe-se lá quando eu vou fazer uma princesa? Eu vou fazer, sabe? Uma princesa que seja, uma coisa boba. E aí, quando eu fui percebendo em que eu não era chamada para fazer os trabalhos, surgiu também um outro grande ponto. Não só você, mas as suas amigas negras também, que são atrizes, passam pelo mesmo processo. E então, eu pensei, ou eu largo tudo, ou então eu vou meter a cara, vou tentar fazer o meu trabalho de alguma maneira, porque eu quero ser atriz, e eu não posso deixar de ser atriz, porque eu sou negra. A parte boa foi que eu encontrei também outras atrizes que estavam passando pelo mesmo processo, assim. Inclusive, a gente compartilha até hoje, que são as minhas companheiras de grupo. E por isso a gente cria os nossos espetáculos, criamos as nossas histórias, fazemos as nossas peças, os nossos projetos, para a gente protagonizar em algum momento da vida, entende? Já que a gente não tem protagonismo nos outros momentos, já que a gente não tem protagonismo nos outros papéis, já que a gente nem é chamada para os outros papéis. Quando a gente resolveu criar o espetáculo, a gente escolheu como tema os cabelos crespos. E depois você percebe que a gente faz isso porque a gente já identifica que o cabelo crespo é carregado de estereótipos negativos, sabe? Porque a sociedade atribui a estereótipos negativos a tudo relacionado à pessoa negra. Desde a cultura, a música, a estética. Mas mesmo que você esteja com o cabelo liso, vão virar e vão falar, neguinha do cabelo duro alisado. Ou seja, não tem como você se esconder. Por isso que a gente usar do jeito que ele é, botar mesmo pra cima,
sabe? Não esconder, não ter vergonha, é um ato político, é um ato de resistência. Quando eu era criança, eu tinha por volta dos 4 anos, eu usava meu cabelo, um cabelo natural, do jeito que ele é. E pra mim, assim, não tinha nenhum problema, eu era uma criança, não entendia muito bem as coisas. E quando você vai pra escola, aí o jogo muda. E assim, já tive diversos apelidos. Tinha um que eu odiava, porque me chamo Tuane. E aí um colega, assim, que ele... muito racista, assim, sabe? Qualquer coisa que eu fizesse diferente no meu cabelo, se eu soltasse meu cabelo, ele... Enfim, era eu entrar na sala pra começar a ser alvo do início ao fim do turno. E aí ele me chamava de Tutu de Feijão. Tutu de Feijão. Por quê? Porque meu nome era Tuane, abreviando ficava Tutu. Tutu de Feijão. Feijão é preto, né? Ok, até aí, Tutu de Feijão, meu apelido. Só que aí ele continuava e falava, é tipo 10. Tutu de Feijão é tipo 10. E teve um dia que ele começou a fazer essa musiquinha e ficou. E a galera gostou, assim. Mesmo a gente sendo adulto e entendendo muito bem as coisas, mesmo a gente, enfim, fazendo terapia, muita coisa, a gente se fortalecendo, mas sempre vão ter questões que ficam guardadas ali. Então, tinha esse rapaz e ele fazia. Esse dia foi assim, um dia pra mim, sabe, que eu tinha vontade de me esconder. E esse processo era tão assim que eu não conseguia chegar lá, virar e falar, para, não, para, você tá, sabe, você tá me humilhando, olha o que você tá falando. E a gente vai tentando fingir que aquilo não tá acontecendo, né? E aí ficaram cantando essa musiquinha, Tutu de Feijão, tipo 10. E, enfim, fiquei marcada com aquilo, né? Olha pra você, uma mulher forte, batalhadora, guerreira, né? Que aguenta tudo! Não vai se deixar abalar por essas questões que são frutos da sua imaginação. Por mais que virem e falem, ai, para com isso, né? Que as pessoas também, além de passar por tudo isso, a gente vai ter que ser julgada, né? Para de se vitimizar, né? Pra que chorar, gente? Pra que chorar? E todo mundo passa por isso, é bullying na escola. Você não foi a primeira nem foi a única. Mas o problema é que isso não acaba na escola. Isso começa na escola e eu sei que onde quer que eu esteja, independente da posição social que eu tenha, posso ter muito dinheiro, posso ter pouco dinheiro, posso ser a Beyoncé. A Beyoncé, ela vai sofrer racismo. De alguma maneira, o racismo vai interferir na vida dela. Vai. Talvez o nosso grande trabalho, a nossa grande contribuição seja abrir portas para outras atrizes que estão aí, que ainda vão vir, né? Mas enquanto a gente perceber que esse cenário continua do mesmo jeito, a gente vai continuar denunciando, protestando e fazendo mesmo um teatro afirmativo, um teatro de protesto, um teatro engajado, que é esse nosso desejo, fazer algo engajado, porque a partir do momento que as pessoas vão ali assistir, ela sai minimamente refletindo sobre aquilo. Música.